Alô, quem tá falando? Alô, Jota. Alô, quem fala? É o Alex? É, ué. Fala, rapaz, tudo bem? Tudo beleza. Então tá bom, como estamos aí no Japão? Agora são 6 da matina, é isso? Pô, todo mundo levantando aqui pra trabalhar. Gritou muito gol pra acordar a galera aí ou não, Alex? Porra, só alegria. O que, que você achou do jogo de hoje? São Paulo muito mais motivado, uma postura muito melhor em campo? Ah, eu achei que o time jogou bem, né, hoje. Só que eu tô achando que o Dagoberto jogou bem hoje. E o Aloysio também se destacou, né? Você deixaria os dois como destaque da partida pelo time do São Paulo? Hã? Você deixaria tanto o Dagoberto como o Aloysio como os destaques do São Paulo hoje? É, ele não deixaria tirar também o Hugo. Apesar da expulsão dele, ele jogou hoje bem com muita raça. Hoje ele participou bastante do jogo, né? Isso. Tá certo. Quer mandar um recado pra alguém, Alex? Eu queria mandar um abraço pra todo mundo aí. E falar pro pessoal do chat não abandonar o Orkut. E queria dizer que os tartarugas estão de parabéns aí. Com certeza. Muito obrigado, um grande abraço pra você e pra galera aí, aí no Japão, pra família Omura toda aí, tá certo, Alex? Tudo certo, falou aí. Obrigado mais uma vez aí, irmão. Falou. Grande abraço. Tá aí o Alex participando com a gente ao vivo, direto lá do Japão. Você viu que a voz é de sono, né? Será que ele assistiu o jogo mesmo ou tá mentindo esse maldito?